Oi gente, tudo bem com vocês? O Viva Mais está na área e esse vídeo está muito especial. Antes de começar a assistir, não se esqueça de deixar o seu like, os seus comentários, se inscrever no nosso canal e ativar o sininho das notificações, porque você vai ter acesso a esse conteúdo e muitos outros. Então agora, confira o vídeo aí. A alergia alimentar faz com que a gente busque mais informação e conhecimento. Por isso que eu estou com a Ana Luiza, ela que é nutricionista, e ela vai nos tirar algumas dúvidas. Ana, quando o paciente se descobre alérgico, o que, ele pode comer? Porque ele fica restrito a muita coisa, né? Normalmente esse diagnóstico acontece bem pequenininho ou pode ser de uma forma mais tardia, mas quando a mãe se depara com o diagnóstico de alergia alimentar, se ela não tiver muita informação sobre alimentação, ela pode ficar bem confusa realmente. A alergia alimentar, ela pode acontecer de várias formas. Ela pode acontecer um alimento específico ou ela pode ser múltipla realmente. Então a gente tem os alimentos mais alergênicos, como o leite derivado, a soja, o ovo, as castanhas, que estão ali no grupo das oleaginosas, as frutas cítricas, o peixe, o glúten. Então esses alimentos mais alergênicos, a criança pode ter a um ou algum dele, entendeu? E aí, caso essa criança seja alérgica a múltiplos alimentos e exclua quase que todos esses da dieta, ainda há muitos alimentos na natureza para ela consumir. Então, há outros tipos de frutas, as verduras, os legumes, as leguminosas, se a criança não tiver nenhuma restrição quanto a isso, proteínas animais que ela também possa comer. Então, o cardápio ele pode ser bem variado na alergia alimentar, entendeu? Se a mãe souber ter um manejo e tiver ajuda também de um profissional, isso pode acontecer muito naturalmente. Bom, enquanto mais a criança demorar para a gente diagnosticar, ela sofre um pouco mais para inserir esses alimentos na dieta dela? Então, em consultório, eu lido com várias faixas etárias sendo diagnosticados com alergia alimentar. Quando a gente fala de uma faixa etária menor, então ali perto dos 6 meses, às vezes é aquela criança que foi diagnosticada ainda na amamentação ou com o uso de alguma fórmula, é bem mais fácil, porque quando você introduz a alimentação, hoje em dia a gente sabe como a introdução alimentar faz diferença na alimentação futura. Então, se a gente introduz de uma forma correta, com uma maior variedade de frutas, com os alimentos separados no prato. Hoje em dia a gente tem até o BLW, que é um método onde a criança tem um manejo ali com autonomia dos alimentos em pedaços. Então, quando a criança tá naquele mundo de introdução alimentar, é muito mais fácil a gente ensinar ela a comer. Agora, quando a criança é diagnosticada de uma forma mais tardia, tem crianças que são diagnosticadas com 2, 3, 6 anos, ou até, às vezes, eu recebo no consultório, eu não faço diagnóstico por não ser médica, mas a gente vê alguns sinais e sintomas que podem apresentar ali uma hipersensibilidade, normalmente a leite derivado, que é um dos mais alergênicos, e a gente encaminha para algum médico que possa ali observar com um olhar mais criterioso em relação à fisiologia do organismo da criança. É mais difícil para ela, porque se é uma criança que tem um hábito alimentar saudável e ela já está acostumada a comer fruta, verdura e legume, é mais fácil. Mas a gente sabe que a maior parte das crianças nessa faixa etária, principalmente depois dos 3 anos, onde a seletividade alimentar ela é muito acentuada, acaba sendo mais difícil, porque às vezes o que ela come no dia a dia, que é o leite derivado, o glúten, é totalmente retirado e aí ela fica sem muita opção. E aí você retroceder com aquele hábito de ensinar a comer fruta, verdura e legume, às vezes fica bem difícil para a mãe. Então a ajuda de um profissional, tanto no meu caso como nutricionista, como um psicólogo ou uma terapia ocupacional, por exemplo, é muito importante. Nessa sua fala me gerou duas dúvidas. A primeira em relação a esses alimentos que a gente faz de uma forma mais lúdica, monta um pratinho ali onde a criança começa a ver aquele alimento de uma maneira diferente, lúdica mesmo, né? Isso facilita para a criança? Sim, com certeza. A gente tem que entender que a criança ela não vai simplesmente comer aquilo que a gente está dando sem que ela tenha nenhuma interação com o alimento. A criança vê aquilo ali que está no prato e se ela não conhece, se ela não tem intimidade, ela não vai simplesmente provar. Ela até tem medo de provar aquilo ali, que é o que a gente caracteriza como uma neofobia alimentar, que é o medo de um alimento novo. E se a gente não mostrar para ela todas as etapas que ocorrem antes daquele preparo daquele alimento, ela acaba não tendo intimidade e não aceitando o alimento. Então eu sempre falo para as mães, para as babás, para quem fica com a criança, que é muito importante no dia a dia realizar atividades para que a criança possa pegar a intimidade com aquele alimento. Então, lavar uma folha de alface, lavar outros folhosos, separar feijão, preparar um bolo, são atividades que a criança vai desenvolver os outros sentidos para a comida, porque não é simplesmente sentar a criança e querer que ela coma e que ela só exercite o paladar. Primeiro a gente tem que querer que ela exercite o tato, o olfato, realmente todos os sentidos para ela ter a vontade e a intenção de comer aquele alimento. Então é bem mais complicado a seletividade alimentar. A mãe tem que ser muito firme realmente naquela intenção dela de ampliar aquele cardápio, e às vezes a gente sabe que uma criança, para mudar a alimentação, a família toda também precisa mudar. Então todo mundo precisa estar muito disposto para essa nova etapa. E outro questionamento é sobre o leite, né? Eu conversando com um amigo, e ele falou que justamente o leite, a gente pode ter algumas reações até depois de crescido, né? E eu percebi justamente isso. Você pode me falar um pouquinho? Sim. A gente normalmente vê os sintomas de alergia alimentar mais acentuados com reações alérgicas, normalmente até os 10 anos. Mas isso não significa que essa criança vai ser curada para a vida toda e que ela possa consumir leite à vontade. O que a gente vê muito na vida adulta são as hipersensibilidades alimentares. E a gente sabe que se deriva muito do alto consumo e constante consumo daquele alimento mais alergênico. Então a gente vê muitos adultos, eu inclusive também tenho dificuldade em relação ao leite de vaca, que eu sei que eu tenho uma hipersensibilidade porque afeta muito meu problema respiratório. Então meu sistema respiratório é alterado através da proteína do leite. E eu sei que é isso, e é importante frisar, porque não adianta eu pegar um leite e tomar um leite sem lactose, porque a lactose, ela só vai apresentar algum sintoma de trato gastrointestinal. Então talvez se eu tivesse diarreia, distensão abdominal, poderia estar relacionado com a lactose. Mas eu sei que se eu consumo aquela proteína e ela vai chegar lá no meu sistema respiratório, é porque é uma proteína que foi absorvida no intestino, que correu na minha corrente sanguínea e chegou ao meu sistema respiratório. Então, o que é importante a gente entender? Que na vida adulta também pode acontecer a hipersensibilidade. Como nutricionista, eu não posso deixar de destacar que a gente precisa cuidar na alergia alimentar do intestino, porque ele é a porta de entrada de todos os nutrientes do nosso organismo, entendeu? Então, é importante a gente tratar o intestino dessa criança ou desse adulto que tem uma hipersensibilidade alimentar, porque não é que você não possa consumir o leite ou o derivado, mas às vezes você precisa de um período de restrição em que você trate sua microbiota intestinal e depois você retorne de uma forma mais comedida, entendeu? Já que você pode ter uma hipersensibilidade. O leite é um dos alimentos que mais dá hipersensibilidade, principalmente pelo alto teor de caseína, que é uma proteína muito alergênica. Tem outras proteínas também no leite de vaca, não é só a caseína que pode dar alergia, mas é uma alergia mais é uma proteína mais alergênica. E a gente até vê que no leite de vaca ela está em 80% da sua composição, e no leite materno ela só está 20%. Então a gente vê que as nossas necessidades realmente não é de tanta caseína durante o dia, entendeu? Em um outro momento que eu tive com a Flávia, ela que é mãe, falou do movimento Põe no Rótulo, que é muito importante para as mães, para todos nós, né? Quando vai consumir um industrializado, né? Exatamente, é um movimento muito lindo, muito inspirador, que ainda também está engatinhando, né? Porque eu acho que a gente ainda pode conquistar muitas coisas. Antigamente, sem o movimento, era muito difícil para aquela mãe que se encontrava com o diagnóstico de alergia alimentar, porque é muito escasso o que realmente a indústria quer colocar naquele industrializado, até porque o intuito dela é que a gente compre, não que a gente se conscientize. Mas quando a mãe se depara com esse diagnóstico é muito difícil, porque se ela encontra um industrializado que não relata ali que tem os alimentos alergênicos ou obtém ali mesmo traços dos alimentos alergênicos, ela não vai saber se o filho dela pode ou não comer. Então quando isso está escrito no rótulo de uma forma muito clara, é mais interessante, porque às vezes quando a gente fala, por exemplo, de leite derivado, o nome dele não vai se encontrar leite, queijo, iogurte, etc. Ele vai se encontrar em vários tipos de nome. Corante também, que é importante ter a conscientização. Ovo também, que às vezes não vem escrito escrito, ele não vai vir escrito ovo ali no rótulo, ele vai alguma composição do ovo. Então é importante que no rótulo tenha escrito se aquele alimento contém glúten, se aquele alimento contém leite, se aquele alimento contém ovo, se contém traços de castanhas. Tem crianças que reagem a traços alimentares, então também é importante para essas mães. Se aquele produto alimentar, que a gente não pode nem chamar de alimento, foi produzido no mesmo local onde foi produzido outro produto alimentar que tinha castanha no meio, e aí a criança reage a traços de castanha, tem que ter no rótulo que esse produto alimentar tem traços de castanhas, porque senão a mãe não vai saber, vai comprar e a criança vai reagir. Então é muito importante que isso esteja bem explicado no rótulo. Ana Luiza, achei super esclarecedor o nosso papo. Muito obrigada pela sua presença aqui no Viva Mais. Nada, eu que agradeço pelo convite, e eu quero mandar um abraço para todas essas mães que são muito guerreiras, porque elas enfrentam uma luta muito grande.